Fala, galerinha. Fala, galerinha, tudo Olha a beleza? gente aqui de novo. Então, estamos saindo já, estamos atrasados de novo. Ó, a gaiolinha tá aqui, ó, pra gente já ir. As motos estão em cima. O caminhão já tá todo carregado pra gente ir fazer o acampamento. E a gente vai lançar. Não sei se vocês lembram. Ih, a filmagem vai ficar ruim aqui agora. Estamos saindo, o caminhão tá ali, meu irmão tá ali embaixo. Que ele vai dirigindo o caminhão. Estamos correndo, desculpa aí a correria. A gente vai chegar lá já. O primeiro comboio da equipe já está a caminho. Só nós estamos atrasados, né? Como sempre. Sim, como sempre, atrasadão. O irmão dele tá lá embaixo, tá olhando pra nós, que nós tá gravando vídeo. Vamos se arrumar. E a gente vai gravar um pouquinho pra vocês. Okay. Ayo, drop that shit. Ayo, drop that shit.
Fala galera, então a gente chegou aqui com o Bastião, ó. Esse aqui é o nosso acampamento. Esse aqui é o primeiro pelotão da nossa equipe Amigos da Lama. Ali tá o presidente, meu irmão, ajeitando a barraca lá, ó. E lá tá aquela muvuca lá, que fica aquele bagunceira no. Então a gente ficou aqui vamos ficar aqui pra se retirar um pouco do barulho. E o Eduardo tá chegando aqui, ó. Cadê? Chega, Eduardo! E a gente vai gravar um pouquinho do nosso... Cadê o Victor? Yeah. Aqui é o nosso acampamento. Eduardo é doido, velho. E a gente vai gravar um pouquinho do nosso acampamento pra vocês. A base que a gente falou pra vocês. Aqui, então. Aquela luzinha bonita. Farol. LED. Gaiola da colega do presidente. Que é aquele ali. Marcos Arruda. Gaiola do Deda. Nosso acampamento. Esse tem um tempo. A minha gaiola. Não, eu não vou postar o Ju não, porque ele já deu like no vídeo no outro. Vem trabalhar! Salve, presidente! É perigoso. A do Matheus. Acho que eu te faço Matheus, dá oi! Oi! Matheus! Oi! Desse aqui, ó. Calma aí, desse aqui. Esse aqui é o dono da gaiola, esse aqui é o agregado. Isso. E a do outro lá no fundo lá. Porque ele é um excluído. Ai, preciso de sapato novo! Pobre é uma coisa triste. If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side, would you call in the name of love? In the name Presta atenção no serviço, Lopes. Oi? Presta atenção no serviço. Não, tô filmando, não tô tirando foto, não. Olha o nosso churrasqueiro, ó. Nossa quero fazer pose pra... Ó o chefe. Ó o chefe. no espeto. Ô, Ingrid, dá risada aí. Não, tá filmando, não tá gravando, tá tirando foto, não. Sério o negócio? Não, mas não. Matheus, fala alguma coisa, Matheus? Isso, falou. Larga a mulher, cacete. É conversa de alface. E o açougueiro continua aqui, ó. Continua. Será que manja aí, ó? Aí vendo. Apaga essa bosta aí, Marquinhos. Vai aí? Opa, é o que nós temos pra hoje aí, ó. Tá ficando pronto, tá ficando pronto. Ó. Olha lá, o feijãozinho, o arroz no fogo. Vai vendo. A salada aqui. A mulherada da salada tá ali atrás. E o Vitor tomando conta. Parece carrapato em cachorro. Quando gruda, não desgruda. É louco. Acabou, né? Acabou. Neguinho, come a carninha aí, neguinho. Onde? Parar de dançar. Come, gostoso. Amor, vai lá no clipe, tá, seu feio? Vamos, Jurupinga? Você não é Jurupinga? Não, somos... Só tá pisado.
Marcos! Quer ver, ó? Eu sou tentado. Ele disse que levou pra... mandou o cara falou, pode colocar as essa porra, né, meu Deus? Deixa a moto até eu pegar. Assédio sexual, segura com segura com força do isso é assédio sexual, segura chorando com força If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side, would you call in the name of love? In the name of love, name of love, in the name of love, name of love, in the name of If I told you we could bathe in all the lights, would you rise up? Come and meet me in the sky. Would you trust me when you're jumping from the heights? Would you fall in the name of love? When there's madness, when there's poison in your head, when the sadness leaves you broken in your bed, I will